Mudando um pouquinho de assunto, ainda na esteira de notícias internacionais, a Justiça da Coreia do Sul proibiu o presidente de viajar para o exterior. Essa decisão acontece em meio a uma crise política no país após ele tentar impor uma lei marcial. Yook Suk Yeol também é alvo de uma investigação criminal. Na última semana, o presidente da Coreia do Sul decretou a lei marcial, que é uma medida que tem como objetivo restringir os direitos civis e tentar, de certa forma, censurar a imprensa. Essa decisão foi revogada 6 horas mais tarde, depois de uma votação do parlamento. Apesar dos protestos e também da tentativa de impeachment, o presidente continuou no poder.